Olá, pessoal. Queremos apresentar os nossos patrocinadores. E o nosso primeiro patrocinador é o Objetivo Ambiente Sob Medida. Fez toda a parte dos móveis planejados e também a nossa decoração. E a Karen está nos representando aí, a Objetivo Ambiente Sob Medida. Nosso segundo patrocinador é a Invista. Invista Imóveis. Eles trabalham com locação e venda de imóveis. Então, casas, apartamentos, pode chamar o Ayrton e o Cássio que eles vão atender vocês. Gran Investimentos, né? Toda a parte de investimento, renda fixa ou renda variável, é só chamar o Gabriel, tá? Que ele vai marcar uma reunião e atender vocês, tá bom? A Dom Juan, moda feminina e masculina, roupas de ótima qualidade, inclusive está me vestindo hoje. Nosso próximo patrocinador é a Service Contabilidade. Toda a parte de serviço financeiro e contabilidade, é só chamar a Service Contabilidade. Segurança financeira para tua empresa, né? Isso aí. A Movie Art Cinema, para ir ver aquele filminho, chama a galera e vai para a Movie Art. Eu adoro um filmezinho no cinema e é ótimo. Uma pipoquinha. A Dil Telecom, internet e telefonia. É, toda a nossa internet aqui é da Dil, né? Então toda a transmissão aqui que a gente faz é com qualidade é da Dil. Cebilar, né? Toda essa questão de segurança, alarmes, né? São credenciados em Intelbras. Então, Cebilar para segurança na tua casa e teu estabelecimento. E a Petrus Coffee. É, aquele cafezinho, uma, né? Torta, o lanche está garantido. Muito bom mesmo. Centomilha, né, agência de marketing, né, fez toda a produção aqui do podcast, né, toda a parte de marketing digital, né, é com a Centomilha. A minha rádio é massa. Isso aí, a rádio do Ratinho, aí, né? É, chamo então. Marcos para fazer tua propaganda na rádio massa. Toda aqui em Nova Prata e também em Bento. SIC e a CDL e a Cindy Lojas, tá? São nossos apoiadores, né? Eles apoiaram. Vai ter o nosso evento também, né? Junto final com da eles. Temporada, estamos preparando um grande evento, né, Julião? Isso aí. Agora fiquem com o nosso episódio. E não se esqueça de se inscrever no canal, né, pessoal? Olá! Iniciando então mais um episódio do Centum Podcast. Eu, Bruno Petrikovski. Julia Michelson. E hoje estamos recebendo a Marli Petrikovski, que está presidente da CDL. Mas eu vou deixar ela se apresentar aí com todo o seu extenso currículo. Marli, quem é Marli Petrikovski? Olá a todos, um prazer estar aqui com vocês. Então, hoje, como você falou, estou presidente da CDL, já está terminando a minha gestão agora em dezembro desse ano. Sou empresária, curiosa, sempre com vontade de fazer coisas novas, desbravar. E estamos aí, estou na CDL já há 20 anos e somente agora me senti preparada para assumir a gestão. Estou há 2 anos já à frente dessa entidade que é tão importante para Nova Prata e toda a região. Maravilha. E se tu puder assim nos retratar um pouco de qual é a função da CDL em si, como entidade, né, no município? Eu acho que primeiramente, na verdade, o que é a sigla CDL? Porque eu acho que tem muitas pessoas que não sabem o que é a sigla. Mas a CDL para 50 anos, tá? Que já é 50 anos aqui. A CDL nasceu como Clube de Diretores Lojistas e depois de alguns anos ela se tornou Câmara de Dirigentes Lojistas. Então ela é uma associação que apoia o comércio principalmente, mas também todo o setor empresarial, né? Serviços, indústria. Mas a nossa maior fatia de associados é o comércio. E por quê? Porque a CDL nasceu, nós estamos agora completando 50 anos, já estamos chegando, já fizemos agora, dia 13 de outubro, 51 anos. E nessa trajetória dos 51 anos, a gente resgatou um pouquinho da história da CDL, tivemos a oportunidade de ouvir todos os ex-presidentes contando um pouco da história. Então, se aprendeu muito, inclusive nós que estamos dentro da diretoria há tanto tempo, se ouviu tanta história bacana de como se criou a entidade, né? De como ela nasceu, começou com um telefone emprestado numa garagem de um empresário, começou com 12, 13 associados, hoje já estamos com aproximadamente 400 associados, né, na entidade, e nasceu com o objetivo de trazer segurança e proteção ao crédito. Que lá, quando ela nasceu, há 50 anos atrás, as pessoas trabalhavam muito com anotação em caderninho, caderneta, enfim, né?
E muitos clientes não eram bons pagadores. Então, esses empresários começaram a trocar informações. Um passava para o outro quem era o cliente que não era bom pagador. E aí começou e nasceu o SPC, que é o Serviço de Proteção ao Crédito. Nasceu com esse objetivo maior. Hoje ainda oferecemos o SPC, mas não é o nosso carro-chefe. Hoje o nosso carro-chefe é a telefonia. A CDL hoje... Nosso maior movimento interno é a telefonia. Nós temos mais de 2.000 linhas de telefonia da Claro e da Vivo, onde nós conseguimos prestar um serviço diferenciado aos nossos associados, aos colaboradores dos nossos associados também, oferecendo taxas menores, né, um atendimento mais rápido, mais preciso. Por quê? Pela quantidade de linhas, nós recebemos também um diferencial no atendimento das próprias operadoras, né, diferente de um cliente ligar diretamente e nós ligarmos e solicitarmos algum serviço a partir de 2.000 linhas. Né? Então, também o tratamento é diferenciado. Começou assim, há 50 anos atrás, em Nova Prata. Hoje a gente pode dizer que a CDL é uma entidade referência em toda a região, né, em toda a Serra Gaúcha principalmente, e até alguns momentos que a gente tem convenções ou algum encontro regional onde acaba encontrando todas as CDLs, a CDL de Nova Prata sempre é muito citada como referência de movimento, de proatividade, de realmente estar à frente para buscar o melhor para os associados. Por que se associar à CDL? Porque quando a gente está num grande grupo, a gente sempre tem uma representatividade maior perante meios políticos, né? Buscando alguma atividade, alguma situação junto a deputados, ao próprio governo, ao próprio governo municipal também, a gente sempre tem mais força do que um empresário sozinho. Então, a associação tem um objetivo maior, que é esse, além de tantos outros serviços que oferece. Ela serviria para, na verdade, representar esse grupo todo aí de lojistas, né? Exato. E até eu posso fazer um adendo, inclusive, porque eu participei, queria que falasse um pouquinho sobre como foi a questão da CDL abraçando a parte de gastronomia em si, né? Porque quando se fala CDL, se pensa muito mais lojista e tudo mais. Mas nesse ano, não, ano passado, foi abraçado essa causa, né, da gastronomia. Como foi essas tratativas, enfim, uhum. Como é que é essa questão da gastronomia junto com a CDL? Sim, a CDL já há muitos anos, ela tem esse trabalho de defender até por categorias, né? Então, representar por categorias. E a gastronomia é uma categoria muito forte, muito importante no nosso município. A gente sabe que muitos da região, muitos consumidores, muitos clientes vêm de cidades vizinhas para gastronomia local, né? Então, é um dos segmentos que também a gente dirige uma atenção especial, além de todos os outros. E há muitos anos a gente já tinha esse grupo da gastronomia e pós-pandemia se fortaleceu, se trouxe uma ideia diferente a partir da Confraria da Gastronomia, que nasceu ali junto com um grupo de empresários da gastronomia e a CDL como apoiadora. E, com certeza, a gente já percebe que esse grupo está praticamente galgando e alçando voo solo. E não é o objetivo da CDL trabalhar um ou outro grupo. É sempre apoiar, incentivar e fortalecer o grupo e depois deixar o grupo andar sozinho, né? Então, não temos o objetivo de trabalhar só o segmento do vestuário, só o segmento calçadista, só o gastronômico. Não, é o todo, né? Todos eles, a gente está ali para apoiar e fortalecer, né? Perfeito. E a CDL hoje, dá para se dizer que ela serve também como uma parte de apoio ou de consultoria, por exemplo, a quem é associado, a diretoria, como é que é a organização da CDL, por exemplo, vou dar um exemplo prático, né? Eu tenho uma loja e estou com problemas financeiros, eu posso ir à CDL para me auxiliar nesta questão, por exemplo? Pode, com certeza. Todas essas necessidades que o nosso associado tem, desde um controle de estoque, uma situação financeira, a CDL está lá para trazer apoio, né? Nós temos parcerias com bancos, inclusive, né, que oferecem taxas diferenciadas aos nossos associados. E além dessa parte também, né, a parte de treinamentos, porque às vezes também essa necessidade financeira vem de uma falta de uma boa gestão, da questão de um controle de compra e venda, fazer uma boa compra, tudo isso. Então, também temos treinamentos focados a esse setor. Até, Bruno, assim, bem interessante essa tua pergunta, porque
Algumas coisas que a gente buscou fazer diferente agora após pandemia, que teve algumas mudanças no comportamento, tanto do empresário quanto do consumidor, né? Foi buscar a informação do nosso associado de qual é a necessidade deles. Por isso, dos cafés da manhã que nós estamos realizando junto aos empresários, já estamos na 10ª edição, para ouvir realmente, né? Não adianta a gente oferecer treinamento se não é o que o nosso associado está precisando. Então, lá no início do ano, junto com a UX, nós fizemos uma pesquisa com empresários de Nova Prata, associado com consumidores de Nova Prata e com colaboradores dos nossos associados, para ouvir as demandas de cada um e aí sim trazer um treinamento específico, né? E aí entra gestão de estoque, entra gestão financeira, entra toda essa parte. Amanhã, inclusive, dia 24, agora de outubro, nós temos a apresentação dessa pesquisa aos empresários para trazer essas informações. Né? O que o consumidor de Nova Prata falou? Ah, ele trouxe a informação de que precisa trabalhar mais no digital, ele trouxe a informação que ele tem comprado mais pela internet, ele trouxe a informação do atendimento, se ele gostaria que o atendimento fosse diferente. Então, é o que nós estamos levando para eles e, a partir daí, poder trazer, então, treinamentos específicos para cada setor que a gente sente que está deficitário, né? Para melhorar nesse sentido. É, e o bom caso é que vocês conseguem esses dados e, no caso, esmiuçar, vamos dizer assim, realmente tratar esses dados e aí, com base nisso, vocês vão tomando algumas ações. Exatamente, né? Isso que é bom. Às vezes o empresário lá sozinho, ele não vai conseguir, porque ele não tem uma base, né? Ele não vai conseguir parar para fazer uma pesquisa assim. E ele está mais preocupado no negócio dele. Exato. E às vezes não dá tempo para pensar. E isso às vezes é o maior erro dos empresários. Exato. Parar para pensar sobre negócio. Então, isso é um problema muito grande. É algo que a gente identifica, né? Hoje, na realidade, pelo menos em Nova Prata, é que muitos empresários, eles são empreendedores, eles estão tanto dentro do negócio deles e o negócio depende tanto deles, que eles acabam não tendo essa visão externa, né? Então, essa pesquisa, eu acredito que ela seja fundamental para conseguir visualizar o que esses empresários realmente precisam, para a CDL aí, como braço apoiador, conseguir trazer esses treinamentos para eles e, lógico, né, alavancar aí o município de Nova Prata. Tu falou que são quantos associados na CDL? 384 hoje. 384. Uhum. E hoje, por exemplo, se eu quiser me associar, eu como Petroscov já sou associado. Se eu quiser me associar, eu sou uma loja de roupas e não conheço a CDL, não sei o que é a CDL. Como eu faço para me associar? Por quais meios eu posso buscar essa associação? Então, é super simples. É só entrar em contato com a equipe interna lá, os colaboradores que estão lá durante todo o dia, né, no horário comercial. O telefone é 3242-8400 e eles vão fazer uma visita à empresa e vão apresentar todos os benefícios que a CDL oferece. Então, assim, além do SPC, além da telefonia, nós temos muitos outros serviços que, às vezes, até o próprio associado não tem conhecimento. Por isso, desse nossa aproximação com o nosso associado, né, de poder estar conversando com eles. E aqui eu faço um parênteses, essas reuniões, esses cafés da manhã que estão acontecendo, tem sido incrível, porque muitos deles nem se conhecem e gera negócios ali nessa reunião, sabe? Então, assim, às vezes um empresário fica conhecendo o outro, está precisando de um trabalho dele, já gera negócios, é uma maneira... Faz a integração, exatamente, né? É uma mesa redonda onde todo mundo traz as suas informações e troca ideias. Isso que tu falou, né, Julian, que às vezes lá quando eu comecei minha empresa, 21 anos atrás, se eu tivesse tido a oportunidade de conversar com um empresário mais maduro, com mais experiência, eu não teria passado por tanta dificuldade que eu passei no meu caminhar, né? Então é isso que a gente quer promover, porque às vezes realmente a gente começa o nosso dia e é tanta coisa para resolver dentro da nossa empresa que a gente não para um pouquinho para tirar ali uma hora e sentar junto com outras pessoas e daqui a pouco isso vai trazer um grande ganho. E isso está acontecendo nesses cafés da manhã, a gente está conseguindo ouvir cada necessidade e auxiliar mais, de forma mais próxima. E ali também poder apresentar tudo que a CDL oferece, né? Além da parte da telefonia e do SPC, nós temos convênios, por exemplo, temos um convênio com a Unimed, onde os empresários associados
os seus colaboradores e os familiares de seus colaboradores conseguem até 30% de desconto num plano de saúde. Então, isso é uma forma até do empresário estar fidelizando o seu colaborador, né, porque está oferecendo algo diferente. Temos convênios com odontologia, com a Menon Odontologia também, com descontos especiais. No CML Labs, o laboratório aqui de Nova Prata, a gente tem até 40% nos exames particulares. E realmente são números reais, porque eu já utilizei. Então, às vezes, em exames particulares, tu chega só antes de fazer o exame, comunica que faz parte da CDL, tem 40%. 40% de 100 reais é 60 reais, né? Tu diminui 40 ali, né? Então... são benefícios bem interessantes. Tem uma parceria também com empresas que oferecem psicólogos na hora da contratação de um colaborador, por exemplo, com o Sicred, com a Cressol, na parte de taxas diferenciadas também, na hora de fazer um financiamento, orientação, advogado para alguma orientação de algum pequeno empresário que não tem... às vezes não pode ter o seu próprio jurídico, a CDL oferece também, além de tantos outros serviços. Então, na hora de se associar, muito completo, tudo, né? Isso a gente leva a conhecimento do empresário, e ele com certeza vai se beneficiar. E as taxas mensais, as mensalidades variam muito de acordo com o tamanho da empresa e com o que a empresa utiliza, né? Se ela utiliza bastante consulta no SPC e tal, aumenta um pouquinho. Se não, parte de R$30 as mensalidades, então é um número muito baixo, perto super do super em conta, né? Para poder ter todos esses benefícios. Exatamente. Aí dentro da sua empresa. Isso aí. E são todos os trabalhos, vamos dizer, serviços ali, no caso, que o empresário vai usar no dia a dia. Exatamente. Né? São, por exemplo, o Unimed. Tem, às vezes, dois, três funcionários, já que é, ou até o próprio empresário ali, ele vai estar utilizando o Unimed, não adianta. Tipo, a questão do SPC, meu Deus, o lojista ali, hoje em dia, tem que estar utilizando o Unimed. Sim. Todo elemento, né? Então, são coisas... Serviços fundamentais, né? Tipo, serviço bancário. Também, abriu uma CNPJ, já abriu uma conta jurídica, né? Isso aí, realmente, são serviços que vai estar todo dia utilizando. Né? Exatamente. Outros serviços que a gente faz anualmente são as campanhas, né? As campanhas de movimentação de venda. Esse ano, a gente está agora com a campanha em andamento, que é 51 anos CDL, R$ 51.000 em prêmios. Os prêmios, já nas últimas campanhas, a gente vem trabalhando com Vale Compras. Por quê? Porque a gente quer que o dinheiro fique em Nova Prata, né? Então, você ganha, por exemplo, o primeiro prêmio dessa campanha é R$ 15.000. Você não ganha R$ 15.000 em dinheiro, você ganha em Vale Compras. Então, eu posso consumir aonde eu quiser e a CDL faz o pagamento. Então, eu posso comprar materiais de construção, eu posso ir no supermercado, posso pagar uma conta... São vale-compras. Mas, né? Circula então, em Nova Prata, né? O que é benéfico para a cidade. Exatamente. É muito bom quando a gente vê isso. E outro exemplo que a gente viu também, teve a Expo Prata há pouco tempo. A CDL estava presente lá também, inclusive, né? É quando acontecem essas feiras municipais. Que foi a questão de ter muito estabelecimento local. E normalmente vem gente de fora. Mas o pessoal daqui abraçou muito a causa. Sim. E muita gente estava lá na Expo Prata, que era de Nova Prata. O que faz com que as pessoas de fora vão para a feira e comprem coisas da cidade. E as pessoas da cidade comprem coisas da cidade lá. O movimento local, né? O meu cunhado, ele veio lá de Portão. Né? Quando ele chegou aqui, ele, tipo, me deu os parabéns. E eu disse, pá, mas que organização e tal... Ele começou a olhar a questão dos comerciantes de aderirem, né? Tipo, ele perguntou, mas são daqui? Eu disse, sim. E aí eu comecei a citar. Eu disse, não, esse aqui eu conheço, esse aqui. E ele disse que tinha muita organização. E aí ele colocou a questão do município lá, Portão, que é uma cidade grande e tal. Só que ele viu a questão da organização, a questão da adesão dos lojistas. Ele disse que lá, às vezes, é mais... vamos dizer assim, não lojas, não marcas ali, já são coisas assim, mais um negócio assim só de comida, ou camelô, alguma coisa assim, que vamos dizer assim, não era marcas realmente. Sim, torna uma feira um pouquinho mais simples. Isso, né? E aí ele olhou e disse, quando ele chegou, assim, disse, tá, mas quanto grande que é, né? E aí eu disse, não, é grande. Aí quando ele entrou, ele começou a ver as marcas. Ai, que ele percebeu o tamanho. Começou a ver todas as lojas se expondo ali.
E aí a qualidade também, porque aí tu vê a questão de loja de móveis. Aí eu tinha clientes nossos lá da agência também, que tava lá expondo. E aí começou a passar. E aí quando ele saiu de lá, eu disse, caramba, eu não imaginei. Que era tão grande. Que uma cidade do interior, né? Sim. Porque para eles nós somos considerados interior aqui. E aí ele olhou assim, mas tá melhor... Do que uma cidade grande, né? Até a gente teve nessa mesma linha um exemplo, né? O pessoal que veio com o bar nas alturas, que foi um sucesso. Sim. Também no domingo, ele não parou, né? No sábado também, que deu um dia bonito. Só de Caxias, né? De Caxias. E a proprietária do bar nas alturas, ela, uma hora eu fui até lá e ela me disse, nossa, eu fui visitar, mas não consegui olhar tudo, é muito grande. E ela citou um exemplo, né? Ela disse... Olha, comparando com a Festa da Uva, ela está com muito, muito expositor assim, de qualidade, de nível. Né? Não é aquelas marcas pequenas ou só estar por estar, mas realmente ela está com qualidade. E assim, a gente nunca vai agradar todo mundo, né? O nosso objetivo realmente é tornar uma feira grande. Então, algumas pessoas criticaram porque tinha muito expositor, mas acho que o objetivo é esse, a gente fazer com que essa feira se torne um diferencial aqui na Serra e que ela realmente seja uma feira grande e que cada vez mais as pessoas venham pela qualidade dos expositores, né? Então, depende muito do expositor. Eu vender ou não depende da minha proatividade, sim, né? Então, sim. E como o teu primo comentou, teu primo, né, de Portão? Cunhado. Teu cunhado de Portão, que é a cidade interior. Só que a gente tem um diferencial, né? Nós somos uma cidade do interior, mas nós somos o centro da cidade do interior. Pois é. Então, a Nova Prata é o... Eu vi muita gente durante a feira, enfim, gente, Veranópolis, Nova Bassano, Nova Araçá, Paraí, enfim, o pessoal visitando. De todas as cidades vizinhas visitando, porque, querendo ou não, nós somos um centro para essas cidades, né? Inclusive para a nossa cidade vizinha, que é Veranópolis. Você imagina, né, Bruno, 5 dias de feira, contando que o primeiro dia, infelizmente, não fomos tão abençoados, né, por São Pedro, tivemos uma chuva muito danada. O segundo dia também continuou com garoa, esfriou muito. Eu digo que em 5 dias deu todas as estações, porque deu temporal, deu inverno, deu calor. A quinta estava friozão. Tudo, né? Depois graus. No sábado, no domingo estava um calorão. É. Né? Então, até em função disso, acaba atrapalhando um pouco. E a gente estava com 4 feiras acontecendo na região. E mesmo assim, a gente teve em 5 dias 50 mil visitantes. Imagina a quantidade de pessoas dentro de um evento. Pois é, porque assim, ó, se você for para reparar, tinha o pessoal de Paraí lá que eu conheço. E Paraí tinha a Expo Amaral também. Uhum, e a Expo Amaral, Paraí para Amaral, você vai para Nova Prata, tudo bem, mais pertinho de Nova Prata. Mas dá para ir para Amaral, que em tese seria uma feira maior, né? Sim. Mas o pessoal veio para cá, veio para Nova Prata. Então. Isso que é uma referência, né? Ele falou, realmente, ele. Ele, tipo, ele achou que eu disse, vamos ali na Expo Prata. Quando ele achou, tá, beleza, chegou lá, ele se espantou. Quando ele saiu, ele não conseguiu ver tudo, né? E começamos por dentro do pavilhão ali e tal, começamos a verificar as marcas. Ainda tinha mais um espaço que eu disse, ainda tem tudo aquilo ali. Porque disse, não vai dar tempo, vamos pra cá. Mas e aí, falando em CDL, nesse sentido de estarem os empresários de Nova Prata lá, é uma prática que a gente já faz na feira de Nova Prata e nas da região também, sempre a gente abre em primeiro período a venda para os empresários de Nova Prata, com um diferencial de valor. E com essa prioridade de escolher o espaço também, né? Apesar de que dentro de uma feira eu nunca digo assim, existe um espaço melhor ou pior. Todos os espaços Sim. são bons, se a gente faz um trajeto sinalizado, organizado, todo mundo é visitado, né? Não tem... Às vezes as pessoas têm uma ilusão de que comprar o número 1 vai ser mais visitado, e às vezes eu digo que é uma ilusão, porque a pessoa quando chega, ela não a primeira, primeiro, ela né? não vai, ela vai começar a andar, né? Então, assim, isso realmente foi trabalhado, e junto com a SIC, a CDL e o Sindilojas, que foram as 3 entidades que estavam co-realizadoras do evento, junto com o município e com a exposição Feiras e Eventos da Capital Nacional do Basalto, foi priorizado, foi contatado, foi avisado todos os empresários locais sobre essa prioridade. E falando também em valores de espaço... Feiras não tão longe daqui, como Bento, às vezes a comercialização do espaço beira R$300 o metro quadrado. Aqui nós estávamos com nem 90. Alguns lugares estava R$30, R$40 o metro quadrado, os externos. Então, é super acessível, porque quando que tu vai ter na tua empresa 50 mil pessoas passando, né, em tão curto
tempo, né? Então, é realmente tu fazer promoção, aproveitar que feira é isso. E muitos negócios vêm depois, né? Tem uma empresária... Principalmente agro, né? Eu acho que o agro é um... É muito pós, né? Uma empresária de uma escola de línguas, que ela tem participado de todas as feiras da região, é a de Guaporé, e a gente esteve visitando para fazer a entrega do certificado no domingo de manhã, e ela falou, Marli, na quarta-feira já tinha batido a minha meta, no primeiro dia. E ela disse, é muito pós-feira, eu nem vou... No próximo ano, acho que eu não vou conseguir fazer mais feira, porque o pós-feira é eu entrar em contato com todas essas pessoas, fazer negócios, né? Prospecção, então, exatamente. É um ótimo lugar para... Quem compra o quê? Clientes, né? Uhum. Eu compro de alguém. É sempre alguém com alguém. E qual o melhor lugar do que uma feira para encontrar muita gente? Exato. E gente dos melhores tipos de qualificações, né? Posso encontrar um lead qualificado ou não. Isso. Mas é muito bom isso para Nova Prata, né? O fato de ser... E de nós sermos o centro... Querendo ou não, comercial e também o centro em todos os sentidos, né? Tanto geograficamente falando, porque nós estamos aí no meio de todas as cidades vizinhas. Depois nós temos Veranópolis, mas depois tem a Serra. Então, poderia ser Veranópolis, não, mas é muito pro canto, geograficamente. E Nova Prata é maior também. Então, a gente é o centro, sim. A gente tem muito potencial para crescer, como nós já crescemos, mas para crescer muito mais, né? A gente só tem que nos alinharmos e pensar a longo prazo sempre para aí sermos talvez uma cidade duas vezes maior do que as cidades vizinhas. Já somos de várias, né? Mas com certeza seremos muito maior. Pegando o gancho, tu falou que a Cindy Lojas também realiza, né? A SIC também. Para nós entendermos, qual que é a diferença então dessas três entidades, assim como mais destacando CDL? Qual é a diferença da CDL para SIC e Cindy Lojas? O Cindy Lojas, como o próprio nome diz, é um sindicato. Ele é mais focado na parte sindical, né? Então, empresarial e também de colaboradores. Os associados são praticamente os mesmos, porque oferecem serviços diferentes, né? E a SIC é de indústria. Então, ela é mais focada ao setor da indústria. E a CDL é mais varejo. Mais varejo e serviços, né? Então, essas são as diferenças de atuação. Mas os serviços, até a gente tem feito um trabalho muito bacana as três juntas, né? Inclusive essa pesquisa que foi feita agora foi feita com as três entidades juntas. A gente se reuniu até para não ter conflito, né? Uma oferece um curso, outra oferece o mesmo curso. Não, vamos trabalhar um planejamento. As três vão gastar na mesma coisa para entregar a mesma coisa para as mesmas pessoas. Exato. E aí assim a gente se fortalece, divide as situações e fica uma coisa bacana. Então está funcionando muito bem, né, essa parceria entre as três entidades, porque cada uma tem um foco, né? Nenhuma vai concorrer com outra, né? Perfeito. Então, basicamente, seria o Cindy Lojas, que é sindicato, e o SIC, que seria mais para a indústria, e aí a CDL, que é para os lojistas. E se eu for uma indústria de, por exemplo, de confecção, eu iria mais para a SIC ou mais para a CDL? Ou para as duas? Pode ir para as duas. Se for tratar mais da parte de indústria mesmo, a SIC é mais... Daria, talvez, para dizer que a CDL seria mais B2C, né, para o consumidor final, e a SIC B2B? Pode-se dizer. Na grande maioria das cidades, as três entidades são juntas, são unificadas. Um exemplo, a Veranópolis é a CIVI. A CIVI são as três entidades juntas. Não tem três separados? Não são. É uma entidade só? O mesmo serviço, isso. Olha. Acho que aqui da nossa região, ainda aqui Nova Prata, é uma cidade que ainda continua com essa separação, né? Mas cada vez mais a gente está se aproximando e daqui a pouco, quem sabe, se funde, né? Também. E o bom que são instituições fortes, né? Exatamente. E nós estamos também agora já com a CDL Jovem, né, Bruno? Que já conversamos algumas vezes sobre isso, né? Spoilers! A gente já tem a presidente da CDL Jovem, que é a Gabriele Cola, filha do nosso parceiro e hoje faz parte da diretoria, já foi por várias vezes presidente também, o Rogério Cola. E ela, então, hoje é presidente da CDL Jovem. Era um dos objetivos da minha gestão, criar a CDL Jovem. Foi criada, agora já estamos constituindo ela, aumentando o número de participantes. Por quê? Porque a gente entende também que tem que vir esse jovem empresário e tomar gosto por isso, trazer novidades. E, às vezes, por mais que a gente esteja no meio, tu fica muito tempo numa entidade, tu cria vícios, né? E é importante trazer um novo gás, um sangue novo, que vai trazer um pouco mais essa parte tecnológica e modernizar. Então, isso se concretizou. E agora, então, em dezembro, que eu passo o bastão para o Heleno, meu vice, também se constitui a CDL Jovem.
Show de bola, acho que deu para explanar para muitas pessoas aí o que é a CDL em si, né? Muito bacana. Se puder deixar um recado final, eu acredito, né, Julia, para todos que estão nos assistindo aí, para se associarem à CDL, enfim, para conhecer mais, inclusive dos cafés, né? Sei que tem muita gente que gosta de um cafezinho, tem o café da manhã para falar de negócios aí. Exatamente. O café da manhã, a equipe interna faz, a gente está indo por rota, né? Para que todo mundo possa participar, então está sendo feito o convite a todos, todos vão ter a oportunidade de participar desse café da manhã. Então, meu recado aqui, primeiro quero agradecer demais a toda a minha diretoria, são mais de 30 pessoas que trabalham pela CDL nos bastidores. Também aqui é importante dizer que para fazer parte da diretoria basta ser associado e ter interesse em trabalhar de forma voluntária, porque ali ninguém ganha nada para trabalhar, inclusive o presidente, somente a equipe interna que é remunerada, o restante, ao contrário, a gente investe nosso tempo, combustível, às vezes viagens, né, para trabalhar em prol de todos os associados. Então, é aberto para todos que quiserem fazer parte, né? E também agradecer a equipe interna, que é fantástica, que está lá sempre disponível para receber todos os associados e tentar, né, fazer o nosso melhor para cada um, para a necessidade de cada um. E fica o convite, quem ainda não é associado, que faça uma visita, tomar um café lá com a equipe. Eu pode agendar que eu também poderia estar lá. Qual que é o endereço lá, Marli? É no Centro Empresarial, né? No Centro Empresarial Vicêncio Paludo, é Cônego Pérez 612, é o número do prédio lá. Sala da CDL é no térreo, no ladinho do restaurante do Lovira, que todo mundo conhece. Ficou fácil. É só agendar que a gente recebe com o maior carinho para explicar tudo o que nós oferecemos. Então, tá. Muito obrigado, Palmer. Nós que agradecemos. Isso aí. Agradecemos aí a presença, né? Agradecemos toda essa explanação aí do que é CDL para todos aí que nos ouviram e ficamos até o próximo episódio então com provavelmente Cindy Lojas e o próximo provavelmente SIG. Então é isso aí. Nos... quem não segue o canal, segue, né? Isso aí. Então, curte também, né, o episódio. Se quiser deixar inclusive as redes sociais da CDL, as tuas, fica à vontade. Sua empresa também. Isso aí. Então, as redes sociais da CDL, @CDLNP, CDL Nova Prata, tanto no Insta quanto no Face, lá tem todas as informações, a gente faz postagens semanais, né, levando comunicados, tudo que se lança de novo também está lá nos canais, tem o site também, que é cdlnp.com.br, então é só seguir. E quem precisar também de algum trabalho de organização de eventos ou branding, podem entrar em contato com a Plena, que então é a minha empresa. Perfeito. Muito obrigado, pessoal, e até a próxima.